Sebrae acredita na força e no poder de transformação dos negócios de favela. É dar acesso, dar espaço, potencializar o que eles já fazem de forma tão brilhante. O Sebrae reconhece a importância de apoiar esse tipo de evento, porque nós não estamos falando só sobre empreendedorismo, e sim sobre transformação de vidas. E aqui o nosso papel é mostrar que a gente pode sim transformar a vida das pessoas, especialmente de quem hoje está em comunidade, em periferia, em favela, por meio do empreendedorismo. Participando da Expo Favela tem sido uma experiência incrível. Nós, negócios de favela, somos potentes, somos fortes, somos grandes e pensamos sim no futuro. Eu digo que hoje o que a gente precisa é de pessoas que olhem para a gente e digam assim: cara, o negócio de vocês é incrível, vocês têm potencial sim e bora junto construir um futuro diferente. Está sendo bem interessante para a gente, uma experiência, né? Primeira vez aqui no Rio de Janeiro, Expo Favela. Vem pessoas de várias comunidades, como a gente, justamente nosso intuito é estar em várias favelas, não apenas no Rio de Janeiro. Então, a gente ter essa proximidade com esses moradores, para eles conhecerem melhor a nossa startup, né? A nossa empresa. E o nosso propósito de estar em todas as favelas e comunidades é muito importante. E os investidores também, para justamente a gente conseguir crescer de uma forma mais escalável, de uma forma mais rápida também.